what you're giving, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. E como é que é, pessoal? Volta para mais um vídeo, pessoal. E desta vez estamos aqui para uma nova série no canal chamada Brawlsters. Pessoal, estamos aqui, pessoal. Eu já fiz o tutorial, estamos aí com o meu primo. Fala. Como é que é? Vamos agora aqui meter o meu nome, que vai ser Emerald. Não, o Gomes. Não. O Gomes. Dá para ver. Vamos pôr Emerald. Ah, como é que eu vou começar a fazer isso? Emerald. Estamos aí já a jogar. Vamos aqui jogar com todos os bots. O meu primo também está aqui a fazer tutorial. Mas eu tenho conta, então eu guardei na. No Google Play. Eu não, vou ter que... Eu já joguei, só que eu perdi a conta. E demais. Vamos aqui na sala. Não. Fui eu, não, nem fui eu que matei. Fui o bot. Agora matei. O Roasted. Roasted. Mano, se eu morrer para o bot, eu sou um merda mesmo. Matei um. Bora outro. Matei outro. Não, foi o bot. Cabrão, está-me a roubar as calças todas. Super bot pro player. Estamos aí, mais uma geminha para nós. Eu já joguei isto uma vez, tipo, ai, estamos em Lisboa, como já vos disse, por enquanto. Mais uma cal. Ah, é a tua conta, não é? O Bruno está agora aqui na sua conta antiga, onde aqueles que tinha jogado. Porque ganhamos a primeira partida quando contra a nossa. Olha, é muito difícil. Ok. Temos aqui, pessoal. Para adicionar amigos, precisas de um código, não é? Eu não consegui. Conecta o Supercell ID. Eu tenho essa cena. Então bora lá, pessoal, eu vou aqui pôr em pé. Vê como é que é o nome da minha. Pessoal, consegui contar a minha conta, acho que é esta, né? Pessoal, tem aqui. Olha aqui, pessoal. Está aqui. E contei a minha conta. Roasted. Vamos aqui ganhar grátis. Pessoal, eu vou continuar a gravar. Roasted. Temos aqui tudo. Espera. É preciso um código. Olha, está aqui uma agenda amadora, agora aceitar. É preciso um código, né? Não sei. A minha. Olha aqui. Ai, mano, eu tenho aqui bem vídeos. Mas, mano. Pessoal, e a minha. O meu brawler foi o favorito. Eu ia dizer, mas tem. Esta aqui. O dano é esta. A capa. É verdade, boa, mas. Pessoal, está aí para quem quiser adicionar. Está isso. Eu vou deixar dando 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Ok, bora. Vamos já gravar. Bora. Só, eu vou tentar. Sai, Roaster. Vamos aqui jogar um. Vamos jogar aqui um pijama. O Ruben está quase. O Ruben vai agora buscar um código ao e-mail. Que é porque toda a gente segue esse código. Não diga assim em voz alta, está-se bem, Ruben. Que é isso? É uma mensagem. Pessoal, a cena que aconteceu me aconteceu mesmo agora. Eu disse que eu ia conectar, né? E eu já tinha conectado com esta conta principal. Ainda bem que eu conectei, senão a minha conta, né? A cena é que isto eu já tenho tipo há bem pouco tempo, porque eu joguei tipo há quê? Um mês para aí. Ao menos, sei lá. Muito pouco tempo. Tipo, anda cá, Roasted, vai ser Roasted. Pessoal, eu vou tentar meter neste vídeo a minha intro nova. Pessoal, a minha intro nova estava de fixe, né Ruben? Muito fixe, por acaso, se vocês gostam. E no final do vídeo também vou colocar. Este vídeo vai ter bastante, um bocado de edição, porque eu ainda não sou aquele gajo que mete edição para caraças, porque eu também ainda não sei trabalhar muito bem nisso. Os dintos, a minha intro tem que estar fixe. Já está, como é que tem? Roasted, aí, como é que é a minha conta? Uma conta boa? Uma conta boa, olha aí. Se fosse boa. Vai ler as bolas. Fogo! Fogo! Ruas
odeio mais. Olha, olha para a minha skin do meu primo. Como é que tu adicionas? Eu comprei esta skin aqui, ó. Como é que tu adicionas? Olha aí como é que é o meu primo. Não! Eu sei que eu já não jogo isto agora. Adiciona-me aí. Eu acho que é por código. Eu acho que é por código. Eu acho que é um código. Olha isso, aqui. Acho que é especial, não é? Sim, eu vou aqui sair, que vou tentar jogar com ele. Onde é que seja? Social, está aqui. Qual é que é o teu código? Deixa eu ver o teu ID. Deixa eu ver o teu não, ID. Não, diz-me o teu código. Não, diz-me o teu. Não, diz-me o teu. Agora estou a meter. Não! Estou a meter, clica. O que é? K08. Capa? Capa? É que? Capa 08. E pedido amizade enviado. Ai, mano. Tu não me disseste o resto. Olha, mete o meu. Vai ali o meu. Caramba. Bora, mete. Um J grande. 2. J2R. C. G. CG. U. Aqui é isto e o que é que é isto? Isto. Bora, olha. Apaga tudo. Bora, mete. O J grande. Mete tudo. Não, é grande. 2. R. C. C. G. U. Aquele Y. É bicho! Diz-me o teu, bora. Diz-me o teu, bora. Diz-me o teu. YGL. É Q. Q de caixa? Sim. Sim. 08. 08. YF. Assim? Já. Lá. Opa! Se calhar aquilo é um O. Espera aí. Eu não consigo, nunca consigo. Olha aí, social! Ah, já perdi. Eu não gosto. Aceita, bora lá. Vou-te com bebida. Está aqui, matador, convidei-te. E tu tens 1300 troféus. Como é que é, meu? Eu estou com 260. Bora jogar um pique-chama? Não. Combate. Combate. Não. Duplo, bora. Bora, mete rede, rede. Rede. Bora da fone, bora lá. Rousted, bora lá, pessoal. Deixa eu ver se ainda sei jogar isto. Estou com 8 minutos de vídeo, eu vou jogar este já. Só vocês saberem que vai ficar. Com as intras, se calhar fico um bocadinho mais. Eu vou para isto. Mas tem que ter 10 minutos, sabem como é que é. Foi um gajo. Estou para alimentar dinheiro. Estou para alimentar os meus filhos. Os meus 30 filhos. Os meus netos também. Ruba, dá o set. Não, filha da puta. Filha da panqueca. E tu estás a pegar e tu não me dizes, olha. É, obrigado. Sabes jogar? Estás a pegar e não me dizes, olha. Desculpa, boi. Desculpa, boiola. Estou aqui. Dá o set. Dá o set. Foge, baggy. Foge aí, mano. Eu fui com um pico nos cornos. Ruba, não fui com um pico nos cornos. Estás a porrada e não me dizes! Calma, eu sei já isto. Só não. Ai, mano, eu te fazia uma pedida à toa. Nesse que eu tinha fiz. Ruben, estás a porrada e não me avisas. Estou a porrada. Foge, Beck! Ah, o gajo vai com o calhão! O gajo vai com o calhão dos cortes! Ruben, sai daí! Morri. Mano, isto é só super bate para players. Mano, estão todos a dar focos, Ruben! Estão todos a dar focos! Viste? Mas tens de jogar com mais calma, puto. Mas eu jogo um pique chama só para aquecer. Não. Mas anda a jogar um pique chama só para aquecer. Não, pique chama para aquecer. Ai, mano. Agora mesmo. Ready. Eu vou tentar, tipo, depois gravar um outro vídeo. Tipo, hoje, que é para depois eu lançar amanhã. Yeah, que amanhã eu vou tentar lançar. Eu faço esse vídeo e amanhã eu já vou gravar. Vocês
perceber. Eu vou gravar a seguir, que é para sair da manhã. Matador 2006. A minha é o Amaral e o Roma. Estou aqui duas caixas. Cuidado, duas caixas aqui comigo. Não! Corre, mano. Eu vou com a pedra nos cornos. Rubi! Estou gato. Morri. Estou mal. Mano, anda a jogar o pico, chama para aquecer. Olha, Ruben, se mata. Ruben, espera, 7, 6, 5, 4, 6, 2, 1, nasci, bora. Bronça. Mas a Rose tinha os gols. Tem um pouco. Olha, aqui, está aqui. Atrás, Ruben! Mano, vieram por trás, Magê! Ruben, não vais à porrada. Espera. 9. Olha aqui, meu. 8. Espera. Bora. Rolls-Tit. Esperais ainda. Não vais à porrada. Não vais à porrada. Bora. Ruben, falta só este. Rolls-Tit. Toma ligado. Não. Ruben, mata. Peraí. O meu pai estava mal ligado. Ruben, se tu matares. Ruben! Deixou o colega do baixo! 5, espera! 4, 3, 2, 1, não agora, agora! Estou pegado na. Faz, Ruben! Ruben, já nasceu o pano lá da amiga dele! Não vai, Ruben! Não sei, eu vou morrer! Vai! Ganhamos! Consegui 21, mas. Ganhamos! Rolls-Tit! Vês, mas tens de estar calmo, boy. E aí, pessoal, ganhamos aí uma para o vídeo, boy. Estamos aí com 11 minutos de vídeo. Mano, tens de ter calmo, mano. Eu estou a dizer... Pessoal, nunca. Vamos aqui só desta caixa. Aqui, postado. Espero que tenham gostado. Aqui. Espero que tenham gostado deste episódio de Brawl Stars. O primeiro episódio de Brawl Stars. Ruben, tchau. Até a próxima. Bye. No hey you like my shots but all of I a yurda. Yeah, hit the club and someone fired up.